Fala galera do canal, tudo bom com vocês? Eu espero que sim. Para quem não me conhece, meu nome é Cheyenne do canal Chey Tutors e hoje eu vou ensinar para vocês um macete aí pra gente comprar baús e tá vindo cartas novas, beleza pessoal? Então fica comigo e vamos lá. Ó, aqui eu tenho acho que 27.650 estrelas de cartas, eu tenho muitas cartas repetidas. Beleza? Caso você esteja precisando de alguma aí e eu tenha, pode me pedir nos comentários que eu te envio, beleza? Como vocês podem ver, eu fechei muitos conjuntos só comprando baús, tá? Vamos começar o macete. Primeiramente, você vai pro baú de madeira até sair a carta 4 estrelas ou carta dourada, beleza? Vamos no baú de madeira de novo. Aproveitem. Ó, saiu a carta dourada. Vamos agora pro baú dourado, tá, gente? Baú dourado, você só vai passar pro próximo baú quando sair a carta dourada. Ó, já saiu a carta dourada. Agora a gente vai pro baú roxo. Agora vocês vão ficar no baú roxo até sair carta nova, beleza? Enquanto não sair carta nova, vocês vão comprando cartas no baú roxo. Depois de ter passado pela de madeira e pela dourada. Então é isso, galera, ó. Baú de madeira, vocês vão comprar até sair carta 4 estrelas ou carta dourada. Baú dourado, somente quando tiver carta dourada, você passa pro próximo, beleza? E baú roxo, você compra até sair carta nova. E não vai demorar muito para sair, tá, gente? Essa tática é infalível. Aproveita esses 50% que eles dão quando tá, né, para comprar baús. Que vem mais 50% de carta, que sempre bom também, né, galera? Tenho certeza que já já vai estar saindo aí para vocês verem como funciona. Ó, acabei de falar, viu? Saiu aí, ó, vovó peluda, que se eu não me engano, tava esperando essa carta para fechar o set conto de fadas. Vamos ver. Aí, galera, ó, acabei de fechar um set que é o ao vivo aqui com vocês, ó. Então, galera, é o que eu falo para vocês, vale muito a pena comprar baús, se você não ficar dependendo dos outros aí, ficar mendigando cartas das pessoas aí, né? Muitas vezes tem que ficar pedindo. Mas agora, vamos então pro sorteio do Lene Canhoto, que foi prometido no vídeo anterior, para quem deixou os comentários no vídeo anterior a esse. Vamos pro sorteio do Lene Canhoto e das outras cartas raras que eu falei que ia doar para vocês, beleza? Então vamos lá. Vou sortear aqui nesse site. Sorteiogol.com, beleza? Já coloquei aqui o nome das pessoas que deixaram nos comentários do vídeo anterior para concorrer ao Lene Canhoto e outras cartas raras, beleza? Vamos estar sortindo aqui em primeiro lugar o Lene Canhoto. Vamos ver aqui quem vai ser o sortudo, a sortuda que vai ganhar o Lene Canhoto. Vamos lá, vamos sortear agora quem é o ganhador. Marta Pacheco. Parabéns, Marta. Você é a ganhadora do Lene Canhoto, beleza? Parabéns. E fica ligada no canal aí para os próximos sorteios. Vamos agora ao segundo lugar. Qual será a carta de segundo lugar, hein, galera? Vou fechar aqui. Vamos lá, vamos botar aqui de novo. Todos, exceto a Marta, né? Que já ganhou em primeiro lugar. Vamos sortear agora, então, outra carta rara, pessoal. Chay Tuto ficou doido, hein? Vamos, então, sortear o Homem de Mármore. Muita gente quer essa carta, hein, galera? Vamos sortear, então, segundo lugar, Homem de Mármore. Vamos ver quem vai ser a sortuda da noite. Vamos lá. Hilda Pereira. Parabéns, Hilda. Você acaba de ganhar o Homem de Mármore. Vocês que estão ganhando aí, entrem em contato comigo, tá bom? Pelo meu WhatsApp, que eu vou estar deixando aí na descrição do vídeo, para mandar aí o link de vocês, para eu estar enviando as cartas, beleza? E agora, para terceiro e último lugar, vamos fazer o último sorteio da noite, beleza, gente? Vamos lá.
Vamos tirar a Hilda agora, né? Porque ela já ganhou em segundo lugar. E a Marta Pacheco em primeiro lugar. Vamos sortear agora. Em terceiro lugar, vamos ver que carta que dá para sortear com o pessoal curte também. Vamos dar uma entrada no jogo aqui rapidinho. Só para ver o que tem de carta boa aqui. Vamos entrar aqui para ver, galera, rapidinho. Eu tenho muitas cartas raras, também tenho muitas. Ah, já sei, pode ser o Doutor Maligno, dos 7 supervilões. Então, galera, de terceiro lugar, vamos sortear aí o Doutor Maligno dos 7 supervilões. Beleza? Vamos ver quem pega aí o terceiro lugar. Vamos lá. Edilene Alves. Parabéns, Edilene. Você acaba de ganhar o Doutor Maligno dos 7 supervilões. É uma carta super rara, beleza? É, que, ao meu ver, ela é mais difícil de conseguir do que o Lene e outras cartas de outros sets. Então, esse foi o nosso sorteio de hoje, tá? Eu espero que vocês tenham curtido e fiquem ligados no canal para as próximas novidades. Não esqueçam de ativar o sininho, beleza, gente? Falou, valeu e até o próximo vídeo.